Gillar du musik och kodning? Då borde du delta i vår grymma tävling. Då kan du eller din klass vinna ett barnhack och ett kodkit till hela klassen tillsammans med mig. Gå till kodkampen.nickelodeon.se för mer information. Ha det bra! Kick back and relax with evenings on Nickelodeon. Sponsored by Heelys. Molecada, nessa ideia que eu vou dizer. Água é importante, cê tem muito o que fazer. Jacarés, abacates, humanos e IPs. Todo mundo precisa de água limpa pra viver. Só que pra aproveitar, tem que economizar. Torneira aberta mesmo, só quando precisar. Se não pingar, se não sobrar, se não exagerar. Água pura e boa nunca vai faltar. Pode crer. Ligue pela água. Entre nessa onda e seja você também um melhorador do mundo. Esta sinfonia é trazida até você pelo mosquito da dengue. Palmas para ele. Este mosquito de pijama listrado transmite uma doença muito grave. Por isso, nós precisamos acabar com ele. Não deixe água parada em vasos, pneus, garrafas, sapatos e etc. E para se proteger, é bom usar calças, blusas de manga comprida, repelente e raquetes. Mosquitos morrem de medo de raquetes. Nick, você contra o mosquito da dengue. Juntos podemos melhorar o mundo. Das Leben kann manchmal echt eintönig sein. Muss es aber nicht, denn jetzt gibt es die Nickelodeon-App. Tauche ein in die fantastische Welt von Nickelodeon. Hier kannst du deine Lieblingsepisoden noch einmal sehen. Die besten Momente deiner Lieblingsstars so oft du magst genießen. Und die neuesten Games deiner Serienhelden spielen. Doch egal, was die anderen sagen, drücke niemals diesen Knopf. Hole dir jetzt die kostenlose Nickelodeon-App im App Store und im Google Play Store.
2015.